Você acorda com o sol queimando seu rosto. Sua cama? Um chão de pedra. Seu travesseiro? Um pano sujo herdado do seu avô, que morreu com 32 anos. Você tem 14. Já tá no lucro. A cidade fede. Tem mais fezes nas ruas que pão nos mercados. Você escorrega em urina de cabra, enquanto tenta desviar de um rato do tamanho de um gato. Se não for praga, é peste. Se não for peste, é fome. Se não for fome, é o império cobrando impostos. Você respira fundo, ou tenta, porque metade da cidade está tossindo sangue. Tuberculose, tifo, disenteria, malária. Você escolhe. Tem livre-arbítrio para escolher de que vai morrer. Você não tem espelho. Mas se tivesse, veria um rosto cansado. Seus dentes? Metade já se foi. Seu banho? É anual. Se chover. Você vive na Grécia Antiga, a época de ouro da filosofia. Sócrates, Platão, Aristóteles, nomes que a história chama de luz em meio às trevas. Você os chama de caras que nunca plantaram batata. Eles debatem sobre a alma, a ética, o bem supremo. Enquanto você tenta sobreviver comendo um peixe salgado que parece ter morrido 2 vezes, você ouve eles falarem de virtude. Mas ninguém distribui pão. Você passa por uma execução pública. Um ladrão perdeu a mão. Literalmente, a punição é rápida. Mas o cheiro do sangue gruda em você por dias. A cidade é feita de mármore, mas só os ricos andam nos tapetes. O resto pisa no barro, no sangue e nas promessas quebradas dos deuses. Você entra num templo. Uma estátua gigante te encara com olhos vazios. O sacerdote diz que você precisa sacrificar um animal. Você não tem nem o que comer. Os deuses são exigentes, prometem paz, em troca de controle, medo e sacrifício. Parece mais um esquema de pirâmide divina. A filosofia diz que a razão é o caminho, mas sua razão não paga os impostos, nem cura a febre da sua irmã, nem impede a guerra. Você vai à praça. Ouvidos atentos. Um velho sábio diz: o homem é a medida de todas as coisas. Você pensa: legal, mas quem mede minha dor? Mais um dia, mais uma angústia. Você procura por sentido, por consolo. Mas tudo o que encontra são frases bonitas demais para quem dorme com fome. A noite chega. Você olha para o céu. Nenhum Deus responde. Nenhum filósofo volta para casa com você. Você encontra um papiro. Velho. Rabiscado. Alguém deixou perto do poço. Você lê: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Você sente algo estranho. Não é fome. É paz. Entre tanto caos, uma frase que abraça. Deitar-me faz em verdes pastos. Você nunca viu pastos. Só poeira. Mas na sua cabeça, tudo se acalma. Guia-me mansamente. Você é guiado todo dia. Por soldados. Por medo. Mas agora, parece diferente. É descanso de verdade. Refrigera a minha alma. Você nem sabia que tinha alma. Mas agora ela respira. Você lê mais. O Vale da Sombra da Morte. Você vive nele. Mas agora, não temerei mal algum. Não porque a morte sumiu, mas porque você não está mais sozinho. Você fecha o papiro. Guarda como se fosse ouro. Ali não tem lógica grega. Ali tem consolo. Amanhece. O mundo ainda fede. A febre ainda queima. A injustiça ainda reina. Mas você tem os salmos, e eles te dizem que Deus não está no mármore dos templos, mas no pó da estrada, onde você chora. Você encontra outros textos, mais promessas, mais poesia de quem também sofreu, de um povo escravizado, fugido, ferido, mas sustentado. Você aprende que o autor não era um rei de palácio, era um rei fugitivo, um pastor de ovelhas, um cara que também teve medo e também encontrou Deus no meio do caos. E então você entende: nenhum filósofo grego te deu paz, porque paz não se aprende, se recebe. Eles disseram: conhece-te a ti mesmo, mas você só conheceu a dor. Até conhecer a voz do Deus que te chama de filho. Eles disseram: o homem é racional, mas você não é uma equação. Você é alma, trauma, esperança e desespero. Eles disseram: a virtude é o caminho.
mas você sabe que nunca será bom o bastante. E é aí que os salmos gritam: a misericórdia do Senhor dura para sempre. Por isso você crê em Deus, não porque tudo fez sentido, mas porque Ele fez sentido, no meio de tudo. Você já teve fome, febre, medo e morte à espreita. Mas quando os salmos entraram, algo mudou. Hoje, o mundo é diferente. Mas a alma continua faminta. Você tem iPhone, mas não dorme em paz. Tem terapia, mas ainda chora no escuro. A Grécia ficou no passado, mas o vazio dos deuses continua moderno. Só trocaram os nomes, likes, fama, sucesso, status. Por isso você crê em Deus. Porque os salmos continuam sendo abrigo. Continua sendo oração de gente quebrada. Porque nenhum algoritmo traz refrigério, mas aquela velha frase ainda sussurra: o Senhor é o meu pastor. E você sorri, no meio do caos de novo. Porque agora você sabe. Paz não é ausência de guerra, é presença de Deus. E você não precisa pagar o preço. Já foi pago. Na cruz. Com sangue. Com amor. Com salmos escritos com lágrimas. Por isso você crê, porque nenhum filósofo morreu por você. Mas ele morreu e voltou. Só para te dizer: não temas.